É isso aí, gente. Nós estamos entrando aqui na live, que tá difícil essa live, mas já tá 2-0 para o time de Bonito, tá? Estamos aqui com a dificuldade. É, meu cameraman não veio até agora. E aí a gente está tentando fazendo ao vivo aqui. Tentei fazer pela Claro, mas não tá dando certo aqui não. Tá, então Miranda tá perdendo 2-0 já para o time de Bonito. Início de primeiro tempo ainda. Tem muita coisa para rolar ainda, né? E tá ali o número 20, o Castilho. A bola volta. De qualquer maneira. E tá ali o Marcinho. Mikael. Marcinho. Giovanni. Mikael. Marcinho. Bola lançada, voltou de novo ali. Moa. Não pode perder a cabeça o time de Miranda, né? Olha o Moa. E aí fizeram a falta ali em cima do Giovanni ali, ó. Falta para o time de Miranda. 2-0 o time de Bonito, hein? Miranda tá perdendo 2-0, mas é início de primeiro tempo ainda. Tem muita coisa para rolar. É uma falta ali, bem próxima aqui, lado direito ali do goleiro. Do goleiro Valdinei. Vê o que vai aprontar agora. Quem tá na bola aqui é o Mikael. Dizendo que não tá no tripé, não chegou meu cameraman, tô sozinho aqui. Desculpa aí, no segundo tempo a gente vai tentar melhorar. Olha o Giovanni, olha só, tocou pro Marcinho. Marcinho bateu, foi travado na hora ali. É lateral para o time de Miranda. Miranda já perdeu 2-0 para o time de Bonito, hein? Lembrando que Bonito perdeu para o time do Corumbanense. O Corumbanense goleou também o time de Terenos por 5-1. Olha o Marquinho. A bola ali. Volta para o time. De Bonito. Tá olhando ali. Time de Miranda. Giovanni. Toca no Mikael. Mikael olha alguma opção. Começa a rodar. O Marcinho já perde a bola. Tocou pro Giovanni. Giovanni volta de novo no Moa. Marcinho. Tá balançado o Marcinho ali. 2-0 para o. Nós não temos o gol, tá? Deu problema técnico aqui, não temos o gol. Então, tá ali o goleiro Valdinei. O time de Bonito. Miranda tá no prejô. 2-0 para o time de Bonito. Trabalhando o time de Bonito. Quase, quase, quase ali, hein? Olha o Mikael trabalhando, Marcinho. Botou a bola ali, a bola é de Miranda. Miranda perdendo de 2-0 para o time de Bonito. Olha o Mikael. Mikael já trabalhando ali. Moa, Mikael. Marcinho já está lá do outro lado, na ala direita. Vamos ver o que o Marcinho vai fazer, cruzou, a bola bateu. Quase, quase, quase ali, hein? Olha o Mikael, xilingou, o goleiro tirou o goleiro Valdinei ali para o time de Bonito. É lateral para o time de Miranda. O Mikael está lá na ala direita. Está tocando aqui para o Moa. Botando o Mikael. Giovanni. Mikael. Está no prejuízo o time da MF de Miranda. Está perdendo 2-0 para o time de Bonito. O Marcinho já está do outro lado, deu uma balançada. Tirou. É lateral para o time de Miranda. Olha o Marcinho, uma balançada botou aqui no Mikael. Mikael tem que ir pra cima, o Marcinho. Procura alguém, o Marcinho. Aí saiu com bola e tudo, o Marcinho ali. É lateral para o time de Terreno. De Bonito. Levantou a bola, antecipou ali o Mikael. Olha só, Giovanni! Bateu na trave, um bom ataque de Miranda. Mas pegou na trave ali. Lembrando que Miranda não pode perder, hein? O Corumbanense já está com 6 pontos. O time de Terenos. Mandou a bola, ele isolou. Está ali o Marquinho.
Mikael, Marcinho, Mikael. Vamos ver o comportamento de Miranda, tá perdendo 2-0. Mikael deu uma cacetada, o goleiro tirou, tentou, a sobra é do time de Bonito, tirou de qualquer maneira ali o Murilo. Um bom ataque do time de Bonito. É completamente diferente o jogo de Miranda contra o time de Bonito. O time de Bonito perdeu com o Coromaense, mas tá ganhando de Miranda aqui por 2-0. 2-0 o jogo. Do outro lado. Olha, antecipou o Mikael. Tá vendo o time de Miranda? Tá se entendendo ali. Encaixar ali uma. Bola aí, time de Miranda. Trabalhando ali, Mikael. Marcinho. Tira de qualquer maneira ali. O número 10 ali. O Kevin. Kevin. Do time de Bonito. Trabalhando o Giovani. Para o time de Miranda. Marcinho. Bota no Mikael. Marcinho de novo. Tocou lá embaixo pro Murilo. Vamos ver o que o Murilo vai fazer. Tocou para trás, mas deixou sair a bola lá. É lateral para o time de Miranda. Lá vai o Marcinho. Lateral para o time de Miranda. O Luizão está dando lateral. E tá aqui o Giovani com o time de Miranda. Giovani jogou no vazio. Giovani não tá bem esse jogador não, viu? Olha só, antecipou ali, bateu! Quase um bom ataque de Miranda ali, mas continua perdendo lá vai. Mikael saiu com bola e tudo aqui. Pela esquerda. Trabalhando ali com o Giovani. Olha o Marcinho. Bota no Giovani de novo. Miranda tá perdendo de 2-0. Tá no pré-jogo, precisa virar esse jogo, não pode perder. Olha o Mikael. Embolou ali. Olha o Murilo. Foi pra cima o Murilo, deu um bico. Foi pra cima, isolou completamente. A bola é do time de Tereno. Querendo quem está aqui, é o número 9, o Thiago. Pedido de tempo. Trabalhando o Mikael. Bota no Mikael de novo. Giovani domina a bola. Bota ali no Mikael. Rodando a bola, Miranda está no prejuízo. Foi lá no Giovani. Giovani tentou, tirou, é errado. Lá vem o ataque do time de Terenos. Número 3 ali, de Oliveira. Jogado ele ali, o juizão tá dando alguma coisa ali pra mim, parece que é falta, hein? Cartão amarelo pro Marquinho. Marquinho reclamou ali, o juizão já amarelou ali. 2-0, hein? Quem diria? Time do Bonito que perdeu pro Corumbaense, hein? Perdeu pro Corumbaense por 3-2. O jogo anterior foi Corumbaense 5, Terenos 1. Terenos já tem 6 pontos. Olha o time de Terenos, atacando a bola. Que tá ali o número 3, de Oliveira. A bola é de Miranda. O Marquinho tentou forçar a bola. É lateral para o time de Miranda, lá pela ala direita. Quem tá lá, o Bruno Índio. Botou no Marcinho. Precisa um gol aí pra dar moral pra garotada, né? Miranda, aí Mef tá perdendo por 2-0. Olha o Mikael. Botou no Murilo. Bruno Índio. Tentou ali, Bruno Índio. Foi travado ali. É lateral para o time de Miranda. Tocou pro Mikael. Bruno Índio. Mikael, Marcinho, tá rodando a bola, mas sem objetivo, tem que fazer um gol pelo menos. Lá vem o Murilo, quase o Murilo ali. O goleiro tirou ali o goleiro do Valdinei. Bate de qualquer maneira. Número 14 ali, o Brandão. Mas a bola é de Miranda.
tocando com Mikael. Olha o Bruno Índio. Bota no Mikael. Mikael deu uma balançada, foi pra cima. Quem tá cercando ele ali é o número 14 ali, o Brandão. Brandão fez a falta. É a segunda que teremos, hein? O Bruno Índio tá orientando ali. Vamos ver o que o Bruno Índio vai aprontar ali. Miranda tá perdendo por 2 a... A MF de Miranda perdendo por 2 a 0 para o time de Bonito. Mas tem muito jogo ainda, primeiro tempo. Muito jogo ainda, hein? Tá o Mikael. Tá também ali o Bruno Índio. Ficou pro Mikael. Bateu para o Bruno Índio. Bruno Índio bateu! Agora sim, agora eu quero ver. Miranda faz o primeiro, 2 a 1. O Bonito tá ganhando por 2 a 1. É de tempo ali. Bruno Índio sempre determinante, né? É isso aí, gente, vamos para o segundo tempo. Já começa aqui, trabalhando com o Murilo. Para o segundo tempo do Guilherme Maidana. Miranda versus o time de Bonito. Bonito ganhando 2 a 1. É o início do segundo tempo. Olha só, Bonito. Tô de qualquer maneira ali, o número 10 ali, o Kelvin. É do time de Miranda. Olha o Mikael, trabalhando no Marcinho. Marcinho tá... Tem jeito, Marcinho vai ter que ir pra cima agora, né? Olha o Marcinho. Toca no Bruno Índio. Mikael. Bruno Índio, já estilingou. Garota, ele é o ceifador, é o matador. Bruno Índio, tá tudo igual no Guilherme Maidana, garotinho. 2 para o time de Miranda, 2 para o time de Bonito. Lá vem o time de Bonito. O árbitro parou ali. O árbitro tá pedindo para não colocar o som. 2 a 2. É doido o ceifador, é doido o Bruno Índio, garotinho. 2 a 2 o jogo. Miranda versus o time. É a MF de Miranda versus o time de Bonito. Tá 2 a 2 o jogo, início de primeiro tempo. Você que está aí, pode mandar, já pode mandar essa live aí. Só que eu não posso. Eu não posso responder porque. Estou com o celular. Tá 2 a 2 o jogo. O árbitro tá pedindo lá pra não colocar o som. Já vaiaram os árbitros aí. Tá escutando a vaia, não gostou a torcida. Também não pode colocar o som, né? Trabalhando o time de Bonito. Ele tá aqui o número 9. O Barata. Recupera o time de Miranda. Vê o time de Miranda. Olha só o Bruno Índio. Todo Mikael Marcinho, tá 2 a 2 o jogo, tá bom demais. A MF tá pra cima, Miranda, 2 a 2, garotinho. Olha só, o Mikael bateu travado ali. Bateu no Barata ali. Tirou de qualquer maneira ali. Olha a falta que o número 5 fez ali, ó. O Dunga, olha o nome da criança, a Dunga. Já deu uma ferrada ali já, ó. O árbitro próximo da jogada ali já. Duas faltas do time de Bonito, hein? 2 a 2 o jogo. Dois golaços do Bruno Índio. Tá ali na bola o Mikael. Mikael tá na bola ali, ó. Marcinho. Pra cima o Marcinho. Olha o time que tá na bola aqui. É o Kelvin. Tá caindo muito a internet, né? Tá ruim demais hoje aqui. Quase, quase lá do outro lado. Um bom ataque de Bonito. Mas a bola é de Miranda.
2-2 o jogo, era o time da Zona. Tem que ganhar esse jogo, não pode perder. Já trabalhando aqui o Murilo. Mikael. Deu uma balançada ali o Mikael. Olha o Marcinho. Botou o Marcinho ali, Bruno Índio, o Marcinho. Bota aqui no Mikael. Mikael bateu! Garotinho, 3 para a MF. Lá vem o Marcinho. Olha o Bruno Índio. Apertou o Bruno Índio ali. Ele tirou ali o goleiro Valdinei. Lá vem o time trabalhando ali com o número 7. O Thiago. Mas a bola é do time de Miranda. Bruno Índio trabalhando com o Marcinho. Mikael, Moa. Moa entrando muito bem, né? Olha o Marcinho, deu uma balangada. Botou no Mikael, não pode perder essa bola aí. Olha o Marcinho. Foi pra cima o Marcinho. Tomou a bola o time de Terenos. Lá vem o time de Terenos. Quase, quase um bom ataque do time de Terenos aí. Uma bobeira aqui. O Marcinho. Tem contra-ataque, hein? Tá trabalhando aqui. O time de Bonito. Trabalhando ali com o goleiro Valdinei, número. Voltou ali, dividiu. Marcinho perdeu a jogada. Quem tá ali é o número 7. Número 7 de Terenos ali. É o Thiago. Tá 3-2 para o time da MF e o time de Miranda. Tá perdendo de 2-0. Vira, virou, garotinho. Vira, virou. Não pra ninguém não. É vira, virou. Pode dar bobeira, esse time bonito é bom, hein? O Moa já tá trabalhando lá pela ala esquerda, tocou para o Mikael. Mikael foi para cima, lá foi o time de Miranda. Passou muito longe ali. Ele já trabalhando ali com o número 7, Thiago. Bota do outro lado aqui. Juizão não deu nada. Deu nada ali, Luizão. Não dá mais. Não sei que não vai parar a live, né? Pode parar a live. Olha o time de Miranda. Quase um bom ataque. O Moa tá lá do outro lado. Tá... O time de Miranda tá atacando, hein? Olha o Bruno Índio, dessa vez subiu demais ali. Bom ataque do time de Miranda. O 19 ali é o Rafinha, que entrou para o time de Terano. Olha o time de Miranda, toca, aí tá o Moa. Olha o Moa! Quase, quase, hein? Bruno Índio toma, toca ali no Marquinho. Aqui toca lá do outro lado, toca no vazio. Lateral para o time de Bonito. E tá lá o número 9. Barata. A sobrinha do time de Terenos. Número 19 ali, o Rafinha. Já tá com o número 9 ali, Barata. O time de Miranda tomou, o Murilo taca a bola. Tá aqui pela direita. Já tocou do outro lado lá pro Bruno Índio. Já domina a bola, já vem pro meio da quadra. Já toca aqui pro Moa. Moa volta lá no Mikael. Volta... do Bruno Índio, Moa, Mikael, o melhor fixo aí do Mato Grosso do Sul. Olha o Mikael! Tentou tirar, mas a bola subiu demais ali, né? Demais ali. Lá vem o time de Terenos. Trabalhando aqui com o número 3. É o de Oliveira. De Oliveira ataca a bola pela direita. O ataque, quem tá no ataque é o time de Terenos. Enrolou tudo ali. Quase que o Bruno Índio acerta é o juiz ali, né? Tá 3-2. Vira, virou, garotinho. Vira, virou.
Olha, boa defesa do goleiro Marco. Esse é o melhor goleiro do Mato Grosso do Sul. Bom demais, uma barreira. Não passa nada, garotinho. A lateral para o time de Tereno. Está lá do outro lado, é o número 3, é o De Oliveira. Já tocou, tentou ali. Mas a bola é de Tereno ainda. Está lá o número 9, Barata. Tocou. Número 7 lá o Thiago. A bola é o time de Miranda. Quem está lá, Bruno Índio. Já toca aqui no Mikael. Marcinho. Moa. Mikael. Já tocou aqui pro Bruno Índio. E bola bem trabalhada aqui pela direita. E o Mikael errou para o lado agora, hein? Tá 3-2 para o time do MF de Miranda. 3-2. 3 para o Miranda, 3 para o Bonito. Olha, não pode dar bobeira. Quase, quase ali. Castilho. Tereno empata o jogo de novo aqui no Guilherme Maidana. Tá 3-3, mas que desespero, hein? O negócio não tá fácil, é lá e cá. Tá 3-3 o jogo. Miranda versus o time de Bonito. Miranda não pode nem empatar esse jogo. Bom, no confronto ganha do Corumbaense, porque ele ganhou do Corumbaense, né? Vai empatar. Não. Olha o Marcinho. Marcinho errou o gol ali, garotinho. Miranda não pode empatar, não, porque o Corumbaense está com 6 pontos. 3-3, MF versus o time de Bonito. Miranda precisa ganhar. Ela sai aqui, lateral para o time de Miranda. E tá aqui o Mikael. Tocou no Moa. Bota no Mikael. Marcinho, Mikael. Giovani, Mikael. Olha o Marcinho. Marcinho não pode perder essa bola aí no meio. Olha o Moa. Olha o Moa. Não pode perder essa bola aí. A bola de Miranda, saiu aqui pela lateral aqui. Quem tá aqui é o Marcinho. Marcinho já trabalha com o Mikael. Moa, Moa tá lá pelo meio, volta no Mikael. Miranda precisa ganhar esse jogo. Olha o Mikael, foi travado na hora aqui. Juizão tá dando para o time de Bonito. 3-3 o jogo. O galera do Cinielos fica lá na Nicola Cândia. Na farmácia, menor preço de remédio, tudo pra você. Ele já trabalhando ali. Número 20, Castilho. O goleiro Valdinei. Ele arrisca lá, mas passa muito longe do goleiro Marcos. 3-3 o jogo. MF versus Bonito. Trabalhando Moa. Mikael. Olha, olha o Marcinho. Olha o Marcinho. Que paulada do Marcinho. Mikael já trabalhando, olha o Marcinho. Tá ali pelo meio da quadra, voltou no Mikael. Mikael fez que foi. Bateu e foi travado. A torcida já começa a gritar mirando a MF, MF. Olha o Mikael, jogando com o Marcinho. Marcinho foi pro meio, bateu. Passou muito longe, né? Tá 3-3 o jogo. Gira o tempo. Olha só, você quer mandar cheiroso, cheirosa, Helena da Natura, todos os produtos da Natura. O telefone é 99756252. Eliana vende lingerie também, viu? Hoje chegou aquelas lingerie top dos tops. Só procurar a Eliana, tá? Hoje tem lingerie nova na cidade. Você quer ficar toda bonita, toda charmosa aí para o esposo, namorado, aí pro noivo, tá na hora, hein? Eliana da Natura, o telefone da Eliana é 99756252, Eliana da Natura, garotinha. Quero mandar um abraço também para o vereador Ivanzinho, a prefeita Arlene Bossé, seu esposo, doutor Ivan também, doutor Diogo, abração para vocês aí. Tá 3-3.
Tá difícil o negócio aqui, viu? Tá doendo demais, não tá fácil ganhar não. Quem tá aqui comigo aqui também é o João Carlos, aqui o João Carlos aqui. Ô, grande João Carlos, hein? Vai estar aqui assistindo, ele que é lá de Goiás. Olha só, passou ali. Próximo ali. Tem que estar focado, hein, Marquinho? Não pode dar bobeira, não. Ele já reclamou com o Mo ali, ó. Fica ali o Mikael. Mikael foi pra cima. Já tocou no Mo. Só deu bobeira ali. É para o time de Terena. O goleiro Valdinei já manda a bola lá na... Quem domina ali é o Brandão. Mas a bola... Bola é de time de Miranda. Olha o time Terena. Foi travado ali pelo Brandão. Lateral ali ainda. O número 9 ali, Barata. Tá 3x3 o jogo. Olha o Barata. Mandou a bola lá. Olha, mandou errado. Olha o Giovani. Olha o contra-ataque de Miranda. Ninguém acompanhou o Giovani. Pararam. O Giovani teve que voltar de novo. Quem tá aqui é o Marcinho. Marcinho tá aqui pela ala direita. Achando esse Giovani muito, muito lento, viu? Olha o Mikael. O Mikael já encara ali o Barata. Foi pra cima ali, dançou. Já tá dando falta, acho que do Giovani ali, ó. Ah, 3x3 no jogo, mestre de Miranda, veste bonito. Recuperação, antecipou ali o Mikael, tocou no Marcinho. Bota no Mikael de novo. Para o time de Terena. Trabalhando ali no número 3 ali, de Oliveira. O Cacilho, número 20. A bola sai ali. Lateral para o time de Miranda. Está 3x3 o jogo. Lembrando que Miranda precisa ganhar para classificar em primeiro. Já está com 6 pontos o time de Coromoense. Miranda ganhar e vai a 5. Aí não classifica em primeiro. Está trabalhando com o Mikael. Botou no Marcinho. Olha o Marcinho, tentou. Travado na hora ali. É lateral para o time de Miranda. Quem está na bola ali, o Marcinho. Marcinho está na bola. Tocou para o Mikael. Mikael deu uma balançada ali. Botou no Mula. Marcinho. Giovani. Olha o Marcinho. Moa. Mikael. Marcinho. Tocou do outro lado pro Moa. Estão procurando um espaço ali. Mikael deu uma parada, foi pra cima, tentou estilingar. Mikael tem que trabalhar mais essa bola. Não adianta ficar no desespero. Volta o Bruno Índio de novo, número 7. Toca no Moa. Mikael. Não adianta o Mikael querer jogar, não. Tem que tocar bastante essa bola, né? Bota ali no Marcinho. Olha o Marcinho, conseguiu. Moa. Olha, tira de qualquer maneira ali o número 9, Barata, que tava um perigo de bola. O Miranda tá em cima. Não, mas é porque tá na mão do cara aqui, ó. É porque a gente tá com a câmera na mão, a gente não tá no tripé. Por isso tá balançando um pouquinho. A gente pede até desculpa, tá? Mas é que a gente tá podendo fazer, não tô com o tripé aqui. Quando chegou o tripé, já tinha iniciado já. Olha o Marcinho. Olha o Marcinho, Marcinho! Marcinho tocou muito fraco pro Mikael. Seria um bom ataque de Miranda, mas Miranda tá em cima ainda. Tocando com o Moa. Marcinho. Bota ali no Moa. Olha o Moa, deu uma estilingada ali. Passou perto do goleiro ali, Rodinei. Número 20 ali. O Cacilho domina a bola. Bota ali para o Mula. Mikael.
Olha o Bruno. Moa. Marcinho foi travado. Bateu na barriga do goleiro ali, ó. Do jogador ali, sentiu. Tá 3x3 o jogo, hein? O Miranda não pode empatar esse jogo. Se empatar, classifica em segundo. Primeiro seria, se continuar esse resultado aí, o Curumaense é que classifica. Jogou na barriga do jogador Terenos ali, sentiu, tá no chão. Uma bolada ali também, não é fácil não, hein? É isso aí, garotinho. Quer comprar barato, vai lá no Cinielson, na drogaria do Cinielson. Fica ali na Nicola Cândia, tá? Chega ali, promoção pra você, o menor preço de Miranda, vai lá. E também, se você quer ficar bonito ou bonita, Helena da Natura. Tem todos os produtos da Natura para você. Você quer ficar cheiroso e cheirosa? Tem todos os produtos. Manda um abraço para todas as aldeias, para todos os meus patrícios. Nós temos 9 aldeias na cidade de Miranda, banhado pelo Rio Miranda. É várias baías aqui. É a Suma Tecnocência. Aqui que está saindo a 40ª Copa Morena, garotinho. Tá 3x3 o jogo. 3 para o time do MF, 3 para o time de Bonito. Eis a 3 do jogo. Mikael trabalhando lá pela esquerda. Tocou no Moa. Volta no Mikael. Marcinho. Olha o Marcinho. Não pode perder essa bola. O que, que o Jusão está dando? Está dando falta. Falta contra o time de Miranda ali. O pessoal está reclamando. De falta está 3x3. A terceira falta de Miranda. É, falta contra o time de Miranda. Quem tá ali? É o número 10 ali, o Kelvin. Olha, passou por todo mundo lá. Deu falta contra... Olha o time de Miranda. Olha só, bateu! Rebote, Miranda não conseguiu pegar. Que boque de Miranda. Gol. Precisa sair com a vitória daqui. Olha o Mikael. Toca no Bruno Índio. Mikael. Olha, Mikael perdeu a bola. Olha o Moa. Tira de qualquer maneira ali o número 7 ali. O Thiago. O time tá com o time de Miranda. Olha o Bruno Índio já trabalhando. Bota no Mikael. Mikael, você não pode perder essa bola, Mikael. Não pode perder essa bola, Mikael. Marquinho. Vai sair jogando com o Bruno Índio lá pela esquerda. Bota no Mikael. Acho que o Mikael já tá meio sem perna, hein? Então uma trocada aí, dá um tempo pra ele, um fôlego, né? Olha só o Bruno Índio, tocou certo. Faltou o Moa. Tirou na hora certa ali o número 7, Thiago. Pediram tempo ali. O auxiliar técnico de Miranda pediu tempo aqui. Lembrando que o técnico de Miranda, da MF de Miranda, é o Renan. 3x3 o jogo. Miranda precisa fazer só um quarto, né? É isso aí, gente, eu falo o nome do Drogaria do Povo, tá? Elas têm atendimento, preço de... bom atendimento e preço de qualidade, hein? Vai lá no Cine Elsa, telefone lá 3242-2506. Fica lá na Avenida Nicola Cândia, número 646, Baiazinha. É, vai lá, quer comprar barato, vai lá no Cine Elsa. Eliana Natura, todos os produtos da Natura. E chegou Lingerie hoje, top dos tops do Lingerie. Liga pra Eliana, 997-562-52, lá vem Miranda. Pode perder, Bruno Índio. Perder essa bola aí é perigo, hein?
Olha, o goleiro saiu ali. Lateral para o time de Miranda. Quem está aqui é o Mikael. Bruno Índio. Já tocou lá do outro lado para o Moa. Moa foi travado lá, hein? Miranda precisa só do Mozinho. Está 3-3 o jogo. E agora Miranda virou, terminou o jogo. Virou, acho que é mais gostoso. Miranda classifica em primeiro lugar da chave aqui na cidade de Miranda, garotinho.